Olá, alunos da EJA, bem-vindos a mais uma aula de ciências. Eu sou a professora Karine Brandão. A nossa aula de hoje tem como tema Sistema Circulatório Humano. E, para dar as boas-vindas a vocês, eu apresento, né, Dionísia Gonçalves Pinto, que também, né, tem um pseudônimo, né, que é Nísia Floresta, que nasceu em 1810 e morreu em 1885, uma nordestina educadora, escritora e poetisa, que viveu ainda em diferentes estados brasileiros e na Europa, e é considerada a primeira feminista brasileira, com obras, né, falando sobre os direitos da mulher, falando sobre a necessidade de termos uma sociedade mais igualitária, né, com direitos iguais para homens, para mulheres. Então, mais uma mulher, né, para a gente aprender com elas e ter como representatividades. Para a nossa aula de hoje, eu trago uma música chamada Coração, de Dorgival Dantas, né, que é um nordestino também, e essa música ela é um forró, né, uma letra de música de forró, e que ela fala assim: coração, para que se apaixonou por alguém que nunca te amou, alguém que nunca vai te amar, eu vou fazer promessa para nunca mais amar, alguém que só quis me ver sofrer, alguém que só quis me ver chorar, preciso sair dessa de se apaixonar, por quem só quer me fazer sofrer, por quem só quer me fazer chorar. Então, que música, né? Lembra os forrós, o São João, mas também essa música tem tudo a ver com o nosso tema da aula de hoje, que é o sistema circulatório, tá bom? Quais são os objetivos da nossa aula? Primeiro, concluir, com base na análise de ilustrações e ou modelos físicos ou digitais, que os organismos são um complexo arranjo de sistemas com diferentes níveis de organização. Segundo, localizar, nomear e representar graficamente, às vezes por meio de desenho, aqui no caso vai ser por meio de imagens, né, ilustrações, partes do corpo humano, órgãos, sistemas e explicar suas funções. Terceiro, perceber que há um sistema que faz a distribuição do sangue por todo o corpo, com participação de vários órgãos e estruturas. E o quarto, justificar a relação entre o funcionamento do sistema circulatório, a distribuição dos nutrientes pelo organismo e a eliminação dos resíduos produzidos pelo nosso corpo, certo? Então temos muito trabalho pela frente, muitos objetivos a serem alcançados na nossa aula. E aí, para dar, né, esse início, nós vamos aqui ver essa charge, ó, o coração e o cérebro, tá? Conversando. E aí o coração diz assim: que cara é essa? Viu um fantasma? Não, tirei 15 minutos para organizar as finanças e descobri que preciso de 15 anos. Partiu balada? Bora. Então, jogou pro ar, né? Não quero nem mais saber dessas contas, porque não vou dar conta aqui de me organizar. Então, com essa charge um pouco engraçada, né, nesse momento assim, para a gente se distrair um pouquinho, deixar leve a nossa aula, a gente já começar a ver o nosso sistema circulatório. O nosso sistema circulatório, ele pode ser considerado um sistema fechado, certo? Sem comunicação com o externo, né, com o exterior, através e que é formado por tubos. E dentro desses tubos passam os humores. O que que são os humores, Pro? Os humores são líquidos, certo? Os líquidos do nosso corpo. Vamos pensar assim, que são os fluidos do nosso corpo, sangue e a linfa, certo? Vão passar por esses tubos. E quem são esses tubos? Os vasos, né, sanguíneos do nosso corpo e que não tem comunicação com o meu externo. Pro, o que que isso quer dizer? Isso quer dizer que o nosso sangue, ele não fica solto, adoidado dentro do nosso corpo, tá? Isso quer dizer que o nosso sangue, ele só passa, né? Ele só transporta, só se movimenta dentro dos vasos sanguíneos, tá? Os nossos vasos sanguíneos, que são esses tubos, deixam fechado o nosso sistema circulatório, tá bom? E aí, a gente tem que entender também que o sistema circulatório, ele pode ser dividido, né, em sistema vascular sanguíneo,
que é o que nós vamos dar mais foco aqui, e o sistema vascular linfático, tá? Todos dois, eles trabalham de uma certa forma em conjuntos, tá bom? O sistema vascular linfático, ele tem uma relação muito grande com os nossos vasos, principalmente as veias, tá? Para que haja, né, os acúmulos de líquidos que existam no nosso corpo, eles vão ficando concentrados, né, nos nossos vasos linfáticos até eles retornarem através do coração, tá bom? E eles também auxiliam muito no processo de transporte das nossas células de defesa por alguns momentos. Então, ele tem algumas funções também. Mas a gente não vai focar aqui na nossa aula de hoje, tá? No nosso sistema vascular linfático. Mas a gente vai ter um olhar especial, né? Mais aprofundado do sistema vascular sanguíneo. Tá bom? Tranquilo? E aí, o nosso sistema circulatório, ele tem funções. Quais seriam, né, as funções do nosso sistema circulatório? A principal, vamos dizer assim, a que mais nos chama a atenção é a função de transporte. Por quê? Porque o nosso sistema circulatório é através dele que existe o transporte de gases, como gás carbônico e gás oxigênio. É através dele também que tem o transporte de células de defesa, os nossos linfócitos, né, que nós, e leucócitos, que nós vimos muito nas nossas últimas aulas, falando sobre os sistemas de defesa, né, do nosso corpo. Transporte de nutrientes, então todos aqueles nutrientes que na nossa digestão, né, a gente acaba absorvendo, para onde vai, né, sai do nosso sistema digestório e cai onde? No nosso sistema circulatório, esses nutrientes, para aí sim ser transportado para todas as células. É também feito o transporte de excretas, então todas as substâncias que não nos servem mais e que vão ser, né, filtradas no nosso rim e levado, né, a produção da urina para ser posta para fora do nosso corpo, para o ambiente externo. Todo esse transporte desses nutrientes, desses produtos que não nos servem mais, que são chamados de excretas, também são transportados pelo nosso sistema circulatório. O transporte de hormônios, né, também é realizado pelo sistema circulatório, tá? Então, é um grande sistema, né, que tem essa função de transporte de várias substâncias que são essenciais para o nosso corpo, tá bom? Além disso, o nosso sistema circulatório, ele tem uma função de manutenção da homeostase. Pro, que palavrão é esse, homeostase? Homeostase é, na verdade, todo o nosso sistema, todo o nosso corpo, ele funciona de uma maneira equilibrada. Então, a manutenção do equilíbrio, né, que é um equilíbrio dinâmico, ou seja, que não é paradinho, estático, que tem movimento, que tem alterações no nosso corpo ao longo do nosso dia, só que essas alterações, elas têm um limite, que é o limite do, vamos dizer assim, do aceitável para o nosso corpo, que geram esse equilíbrio dinâmico de tudo que acontece dentro de nós. Quando esse equilíbrio, né, quando essa homeostase, ela é perdida, aí a gente adoece, né? Aí a gente vai ter complicações, certo? E quem tem uma das funções principais para essa manutenção dessa homeostase do nosso corpo é o nosso sistema circulatório. Além disso, ele também tem uma função muito importante de manutenção da nossa temperatura. Manutenção da temperatura, pró, como assim? Por quê? Porque a gente tem que lembrar que a maior parte desse sistema, né, tem o quê? O nosso tecido sanguíneo circulando dentro dele. E o nosso sangue, ele é formado principalmente de quê? De água, né? E a gente já viu em aulas lá atrás, né? E você já tem essa noção também, que o quê? Que a água, ela tem um coeficiente, né, que faz com que as mudanças de temperatura da água, elas levem um tempo, né? Não são mudanças bruscas. Estou falando aqui de uma maneira bem simples, tá, gente? Isso faz com que? Faz com que o nosso corpo, né, que tem uma grande quantidade de água dentro dele, ele se mantenha numa temperatura estável, tenha poucas mudanças de temperatura. E essa manutenção de temperatura, ela é essencial para o nosso corpo. Por quê? Porque a gente já viu sobre as proteínas, a gente já viu sobre outras substâncias, outros
outras moléculas importantes para a nossa vida, e a gente já sabe que essas proteínas, essas substâncias, né, que existem no nosso corpo, muitas delas dependem de uma temperatura específica. E se a gente tem, por exemplo, febre, ou então se a gente tivesse uma queda brusca da nossa temperatura, nós poderíamos ter acontecer no nosso corpo uma disfunção dessas proteínas, né? Elas ficariam sem conseguir funcionar direito. E isso poderia nos levar a muitos prejuízos, inclusive, se isso se perlonga, né, por muito tempo, a morte, tá? Por isso que a febre é algo tão sinalizador e tão importante da gente ficar atento, né? Uma febre alta, constante, isso tem que ir logo para o médico, tem que ir para o hospital para ver o que está acontecendo, para tomar algumas medidas, né? Ter algumas providências. Para quê? Para manutenção dessa temperatura do nosso corpo se manter, né? Se tornar estável. E depois que falou tudo isso de função, o que que a gente percebe? A gente percebe que, na verdade, o nosso sistema circulatório, ele é um sistema integrador. Olha bem, a gente estudou antes, né? A gente estudou sobre o sistema respiratório, sistema digestório, sistema imunológico, né? As nossas defesas. E o que que a gente começa a observar agora? Que todos eles tem alguma relação com o sistema circulatório, né? Então a gente começa a perceber, como está bem explícito aqui nessa imagem, né? O nosso sangue, né? Essas veias e artérias aqui, ó, o nosso sistema circulatório, ele tem uma relação, né? De integração, de comunicação com todo o nosso corpo. E por isso que ele é tão importante. Tranquilo? Tudo certo até aqui? E aí vamos entender um pouquinho como é esse sistema circulatório, né? Ele é um sistema formado por humores. O que que são os humores? O sangue e a linfa, tá? Pelo e por tubos, né? Que são os vasos sanguíneos, veias, artérias, capilares, tá bom? E tem um órgão central que vai ser esse órgão de bombear, de fazer esse movimento desses humores dentro desses tubos, né, desses vasos sanguíneos, tá? Que é o nosso coração. E aí, quando a gente observa todo essa estrutura, né, de tecidos e órgãos que existem no nosso sistema circulatório, nós percebemos o quê? Que as trocas entre o sangue e os tecidos, eles vão acontecer, eles vão ocorrer em extensas redes de vasos de calibre reduzido e de paredes muito finas, que são chamados os capilares. Então a gente tem aqui, ó, as artérias, que a gente vai estudar um pouquinho mais sobre elas já já, as veias. E o que que conecta as artérias e as veias com as nossas células? Para que o gás oxigênio que lá na minha respiração eu absorvi, e eu preciso levar esse gás oxigênio agora até as nossas células, né? Todas as células do meu corpo. Quem é que faz isso? O sangue. E como é que ele consegue alcançar, então, né? Os nossos tecidos, as nossas células, através desses capilares, tá? Então, nós temos as artérias, as veias e os capilares, que são, lembra capilares? Porque eles lembram fiozinhos de cabelo, tá? E aí, de tão fininhos que são. E aí, são através desses capilares que nós conseguimos fazer as trocas necessárias para o nosso corpo funcionar de uma maneira o quê? Equilibrada, para que a nossa homeostase ela se mantenha. Tranquilo? Tudo certo até aqui? E aí, pensando no sistema circulatório, nós temos o quê? As artérias, né? As artérias, a gente tem que entender que existe uma direção, vamos pensar assim, né? De onde elas saem para onde elas vão, tá bom? A gente percebe que as artérias, né? Elas partem, elas saem do coração em direção ao nosso corpo, certo? E elas são de grande calibre, chamadas elásticas. As de médio calibre são as musculares e as mais fininhas são as chamadas arteríolas. E aqui tem a imagem, né? Desse diâmetro, desse tamanho das células, ou desculpa, das artérias, só que aqui, claro, fora de uma proporção real, mas para que a gente entenda a diferença, né,
entre essas artérias. Elas vão ser muito musculosas, né? Aqui, ó, várias células musculares, certo? Normalmente, células musculares do tecido muscular liso, tá? Que vão estar contraindo esses tubos, para quê? Porque nesse processo de contração também ocorre a pressão, né? Que é necessária para o sangue circular no nosso corpo todo, tá? E aí, as artérias elásticas, que são as de maior calibre, de maior tamanho, até as arteríolas, que são as de menor calibre, as de menor tamanho, tá bom? Tranquilo? E quando a gente vai para as veias elas vão ter um sentido contrário ao das artérias. Por quê? Porque lembra lá que as artérias elas partem do coração, elas saem do coração em direção ao corpo. As veias elas fazem um sentido contrário, elas vêm do corpo em direção para entrar, né? E vão para o coração, tá? Então, esse sentido é contrário. Isso é importante por quê? Porque mais na frente um pouquinho, nessa aula, a gente vai ver sobre como é que ocorre a circulação do sangue no nosso corpo, tá bom? E as veias, elas vão ter um calibre menor em comparação às artérias, tá? E elas vão ter válvulas. Por que elas vão ter essas válvulas, né? Tem várias camadas aqui. E essas válvulas, por quê? Porque como essas veias, elas estão numa pressão menor, né? O sangue circula numa pressão menor e elas estão normalmente indo em direção contrária à força da gravidade. A força da gravidade nos puxa para baixo. Vamos pensar assim. E o nosso sangue que está percorrendo a nossa veia, ele está indo num sentido contrário, né? E aí, para que o nosso sangue não retorne, para que não tenha um refluxo, um retorno do sangue, né? Isso possa nos prejudicar de alguma maneira, o que é que acontece? Essas válvulas, elas existem, porque o sangue vai passar, e aí, mesmo que o sangue tente descer, né? Se é como voltar, essas válvulas, elas então, elas ficam assim. E aí, quando o sangue faz uma pressão para descer, elas se fecham. E aí, o sangue, então, ele sempre percorre a direção, a orientação necessária, né? Saudável, graças a essas válvulas. Tranquilo? E aí, para a gente entender o nosso sistema circulatório, nós temos aqui, ó, as artérias, as veias e os capilares. E como é que ocorre esse movimento do sangue no nosso corpo, né? O sangue, então, né, é bombeado pelo nosso coração e sai através das artérias. E quando esse sangue sai pelas artérias, essas artérias elas vão se bifurcando, diminuindo seus tamanhos, né? Em arteríolas, até chegar a tamanho, né? Se conectar com os capilares. E aqui nos capilares acontece o quê? É onde vai ter as trocas entre as nossas células, né? Os nossos tecidos e o nosso sistema circulatório e o nosso sangue. E aí, então, o nosso sangue aqui nos capilares vai, entre aspas, aqui, dá para as nossas células oxigênio, nutrientes vindo da nossa digestão, né? Tudo que nossas células precisam. E as nossas células vão fazer o quê? Tudo que não serve, tudo gás carbônico ou outras substâncias que sejam tóxicas para elas, que elas querem que a gente descarte, que retire do nosso corpo, elas vão devolver para os nossos capilares. E aí, então, os nossos capilares, eles vão saindo desses tecidos, dessas nossas células, né? Trazendo para as vênulas e para as veias o quê? Toda essa sujeira, tá? Todas essas substâncias que não servem para o nosso corpo e precisam ser eliminadas do nosso corpo, e precisam ser postas para fora do nosso corpo, tá bom? E aí, essas veias, então, chegam ao coração, tá? Depois de um tempo. E a gente vai entender por que que elas chegam ao nosso coração e para onde elas vão. Para elas voltarem a ter esse sangue aqui rico de nutrientes e rico de gás oxigênio, tá? Percebem aqui que a gente tem uma coloração, né? É vermelha desse sangue e depois vai ficando arroxeada até azulada, né? O que que é essa representação? Por que que vai mudando de cor aqui? Essa representação, ela é uma representação aqui apenas de ilustração, certo? No nosso corpo, o nosso sangue não vai mudando de cor.
Mas o que que acontece com ele, né? É quando o nosso sangue ele está rico de nutrientes, principalmente rico de oxigênio, nós chamamos de um sangue arterial, certo? Que é um sangue rico de oxigênio. E o sangue venoso é aquele sangue rico em gás carbônico, que tem substâncias que precisam ser eliminadas, certo? Por quê? Porque o gás carbônico no nosso corpo, em grandes quantidades, ele se torna tóxico para o nosso corpo e por isso que a gente precisa eliminar, além de outras substâncias também. Tranquilo? Tudo certo até aqui? E aí, a gente vem para o coração. O que é o coração, né? Aqui duas ilustrações, uma do coração ele fechado e a outra, né? Se a gente fizesse um corte no nosso coração, como é que seria por dentro? A gente percebe que é o quê? É um órgão muscular. Lembra que a gente estudou nos tecidos, né? Quando a gente viu os tecidos, a gente viu o tecido muscular estriado, que é cardíaco, que é esse tecido aqui, ó, do nosso músculo do coração, o miocárdio, tá? E esse tecido muscular, ele é essencial. Por quê? Porque é o nosso músculo do coração que vai contrair, né, o nosso coração para fazer esse bombear, né, esse pulsar do sangue. É essa contração do nosso coração, né, que faz essa circulação, faz com que essa circulação do sangue aconteça, tá bom? Então, o coração é um órgão muscular oco. Oco por quê? Porque aqui tem espaços, ó, vazios, percebem? Por que tem espaço vazio dentro do nosso coração? Porque nesse espaço vazio que o sangue vai entrar, chegar e sair, né? Para ele chegar e sair, precisa ter um espaço para ele se movimentar. É que funciona como uma bomba contrátil propulsora, ou seja, que se contrai e quando se contrai, impulsiona esse sangue a se movimentar, tanto dentro do coração quanto para fora dele. E aí esse sangue então vai circulando no nosso corpo. Tranquilo? Tudo certo? E aí, quando a gente vai pensar no coração, a gente vê que ele é formado de quatro câmaras, certo? Chamadas átrios e ventrículos, tá? O átrio direito, átrio esquerdo, ventrículo esquerdo, átrio direito. Mas está fora da ordem, a orientação está errada. Não, é porque a gente tem que observar como se vocês estivessem de frente, como se alguém, eu estivesse aqui dizendo, ó, a minha direita e a minha esquerda, tá? Então, do lado direito, né, o átrio direito e o ventrículo direito. E do lado esquerdo, porque está espelhada a imagem, o átrio esquerdo e o ventrículo esquerdo, certo? Então, é formado de quatro câmaras. Essas câmaras, elas se comunicam de átrio para ventrículo, mas existe aqui, ó, uma estrutura, tá vendo? Que impede essa comunicação entre esses dois lados, entre o lado direito e o lado esquerdo do nosso coração. E isso é importante, por quê? Porque isso daqui significa que o sangue venoso, aquele sangue rico em gás carbônico, né, em algumas substâncias que são meio tóxicas para o nosso corpo, não se mistura com o nosso sangue arterial, com o sangue rico em nutrientes e rico em gás oxigênio para o nosso corpo. Tá? Então não tem uma mistura desses tipos de sangue no nosso corpo, né? Do sangue venoso com sangue arterial, tá bom? Além disso, a gente vai ver, né, que existem válvulas aqui, ó, válvulas, né, que vão fazer com que o sangue passe do átrio para o ventrículo, né? E a gente tem válvulas aqui também que fazem com que o sangue saia do ventrículo e vá para o corpo, né? E saia do nosso coração, ok? Além disso, a gente vai observar que existem os septos. O que que é esse septo aqui? Essa estrutura aqui, ó, que divide o septo intraventricular, que divide o nosso coração, vamos pensar assim, separando o lado direito o lado esquerdo do lado direito, tá? E a gente tem o movimento do sangue dentro do nosso coração, certo? A gente tem aqui, ó, o sangue vindo do corpo, do lado direito, tá?
O sangue vem do nosso corpo, cheio de gás carbônico, de substâncias que precisam ser eliminadas do nosso corpo, do lado direito, e entra no nosso corpo através do que a gente chama de veias cavas, porque tá entrando, certo? E aí ele entra pelo átrio direito, desce para o ventrículo direito, e do ventrículo direito vai então, sai para pelas artérias pulmonares, tá? Sai do nosso coração e vai para as artérias pulmonares, certo? E a gente tem o lado esquerdo, onde o sangue ele chega arterial, rico de nutrientes e de gás oxigênio, certo? Pelas veias pulmonares, entra aqui no nosso átrio esquerdo, vai para o ventrículo esquerdo e do ventrículo esquerdo vai para todo o nosso corpo, irrigando o nosso corpo de nutrientes através da artéria aorta, que se chama aorta, tá? Esse é o movimento do nosso corpo. Sempre o movimento do sangue no nosso corpo vai ser do átrio para o ventrículo, tá bom? Sempre nesse movimento, do átrio para o ventrículo e do ventrículo para fora do nosso, para fora do coração, beleza? E aí, por que que a Pró tá falando tudo isso? Porque a gente vai entender agora os tipos de circulação. O que que acontece? O sangue, então vamos ver, entender um pouquinho essa primeira imagem, certo? O sangue ele vem, sai dos capilares, né? Cheio de substâncias que as nossas células não querem mais, precisam eliminar, gás carbônico, resíduos que não servem mais. E aí então sai dos capilares para as veias, certo? E aí tem uma veia central que é chamada de veia cava. Essa veia cava vai levar esse sangue para onde? Para o nosso coração, para o lado direito do nosso coração. E aí esse sangue, né, cheio de gás carbônico, vai entrar no nosso átrio direito. Vai então para o átrio, para o ventrículo direito também, e do ventrículo direito vai para onde, minha pró? Sai, né, pela artéria pulmonar, para onde? Para o nosso pulmão. E o que que acontece no pulmão? Acontecem as trocas gasosas, certo? E aí então o que que vai acontecer? Nas trocas gasosas, o nosso sangue, que está rico de gás carbônico, vai deixar nos alvéolos pulmonares, né? Vai deixar no nosso pulmão o gás carbônico e vai absorver o nosso sangue vai acabar recebendo o quê? Gás oxigênio. Por isso que aqui, então, acontece o quê? Nos capilares dos pulmões, essas trocas gasosas. O sangue que estava rico em gás carbônico passa agora a ficar rico em gás oxigênio. E aí, esse sangue rico em gás oxigênio volta para onde? Para o coração, através da veia pulmonar. E aí então vai para o átrio e para o ventrículo, passa depois para o ventrículo esquerdo agora, e do ventrículo esquerdo sai para todo o nosso coração, para todo o nosso corpo através da artéria aorta, tá? E por que que é importante a gente entender isso? Porque a gente diz então que a gente tem uma circulação pulmonar, que é essa circulação que sai do coração para o pulmão. E do pulmão retorna para o coração. E a gente tem também uma circulação sistêmica, tá? Que é a chamada grande circulação, que é a circulação que sai do coração, passa no pulmão, volta para o coração e vai para o corpo. E aí do corpo retorna para o coração. Deu para entender? Tranquilo até aqui? Eu sugiro para vocês, então, fazerem, né? Esses exercícios aqui, ó, tem dois exercícios bem legais que vocês podem conhecer através, né, do WordWall, se vocês colocarem nesse link, tá? Vocês vão conseguir acessar esses dois joguinhos que vão fazer uma pequena revisão de tudo o que a gente estudou hoje, tá bom? Resumindo a nossa aula, nós vimos sobre o sistema circulatório, certo? Vimos o sangue, o coração, os vasos sanguíneos, né? O sistema linfático, e todos eles fazem parte do nosso sistema circulatório. Agora é a sua vez de fazer as atividades, de buscar um pouco mais, dê uma pesquisada, né, nesse jogo, né, que a Pro deixou aqui como sugestão para vocês.
E eu fico aqui, eu agradeço, eu peço que vocês se cuidem, né? Bebam água, usem máscara. Qualquer dúvida, entre em contato comigo pelas redes sociais. Tchauzinho! Música